Fala galera, tudo beleza? Quem tá falando aqui é o Everton, e no vídeo de hoje vou levar pra vocês todas as armas de Resident Evil Dead Win. Bom, eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, deixe seu like e se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo. É isso aí, obrigado a todos.